Então, a gente pode criar aqui um Functional Component também. E o Functional Component faça a mesma coisa que esse cara faz. Eu vou criar aqui, então, um novo arquivo bem rapidamente, que vai se chamar... Cadê o nome dele? Perdeu aqui. Bem-vindo f.js. Tá? Esse cara, bem-vindo f, ele também vai dar um import no React, from React. Tá? E aí eu vou criar uma função. Const bem-vindo f. Só que olha que legal, ele não é mais nada. Ele é um objeto de JavaScript plano. Ou pleno, dependendo da tradução, para quem dá para plain, né? E ele recebe um atributo que é o props, tá certo? Como eu estou fazendo com uma arrow function, então é aqui, né, a sintaxe. Ah, mas arrow function, sim, ele já vai ter o auto context do bind, o auto bind lá para o context, já vai ter todas as funcionalidades que a gente precisa. Então, já criem ele com arrow function. Não tem nenhum outro motivo para criar um componente sem ser uma arrow function, tá? A não ser dor de cabeça, né? E aí, simplesmente, eu vou vir aqui, render. Return. Return. Aí eu vou vir aqui no meu outro cara aqui, só para copiar o código, né? Return. Nossos amigos aqui. Bem-vindo. Return. Ele também não tem logo. Aqui não vai ter this state, ele vai quebrar. Eu vou deixar Daniel aqui como era antes. E falta só importar o logo lá de cima. Tá, aí você fala, cara... Ah, faltou uma coisa importante. Como todo componente JavaScript, a gente tem que dar o export default. Bem-vindo, F. Eu não precisava ter dado auto import aqui. Muito bem. E agora a gente vem aqui na nossa aplicação. Ficou bem-vindo com N lá na classe. Boa. Componente. Massa, já vou lá voltar lá e arrumar. Eu vou dar aqui só. Import. F from ele vai quebrar aqui, muito obrigado, bem-vindo aí. Se a gente tivesse só o H1 aqui, literalmente o método teria uma linha, tá? Então você fala, poxa, mas então por que o class tal? Pois é, esse aqui é um componente stateless, tá? Antes de terem os hooks, nós já vamos falar o que são os hooks, eu não podia fazer mais nada com isso, a não ser receber props e mexer em props. Então, eu poderia vir aqui e dizer... Ah, faltou mudar a chave na frente também, talvez. Confirmar. Mas aqui, eu poderia colocar simplesmente aqui, ó. Lembra que não tem mais this, né? Não é um objeto. Então, é props que eu recebi. Não é mais, desculpa, não é todo o objeto não é mais uma classe. Props.nome. Tá? Thiago, que veio lá, tá, coisa mais linda. A gente tinha deixado o Thiago aqui na frente. Apareceu aqui, bem-vindo a Power Quest Thiago. Tá? Eu vou tirar isso aqui, tudo aqui, só tá incomodando. Muito bem. É só isso. É um objeto, uma função. Chama Function Component porque é uma função. E ele retorna JSX. Tá? Morto. Ah, mas como é que eu faço para processar e tal, não sei o quê... Aí é que tá. Os caras inventaram uma API chamada Hook API. Hook é gancho, né, em inglês. E a Hook API serve para a gente poder usar coisas do ciclo de vida dentro da aplicação. Tá? Então, eu vou importar aqui em cima do React também, usando o Destructuring, caso vocês não estejam familiarizados, eu recomendo dar uma olhada, eu uso State. Né? O Destructuring ele pega, ele vai trazer, importar o React como objeto global e vai me trazer o useState. Nesse caso, eu posso usar o useState aqui embaixo sem precisar dizer React.useState, só para facilitar a vida. Tá? Então, olha como é que vai funcionar. Eu quero um estado chamado nome. Então, também usando o Destructuring aqui, a funçãozinha que eu vou usar retorna dois resultados.
sete nome, que é justamente use state. Então, isso aqui é um hook. Isso aqui é um hook do React, que está dizendo para mim o seguinte, ó, essa função está sendo injetada com uma ferramenta nova, use state, uma ferramenta nova de gestão de estado. E eu estou hidratando dois atributos dessa função com esse cara. Eu estou hidratando um atributo nome, tá? E eu estou hidratando uma função que é o set nome. Então ele já me dá, como o state é mutável, lembra? Né? É imutável, eu preciso de uma função para setar ele. Né? Eu nunca mudo a instância, eu só mudo o conteúdo lá pela função. Tá? E aí no use state aqui, eu posso dizer aquela nossa velha inicializa desconhecido. Isso aqui seria igual o constructor. E eu posso simplesmente vir aqui e colocar nome. Tá? Então, o nome, ó, nome desconhecido, veio para cá. Ah, mas e o props nome? Pois é, mas eu não usei o props ainda. Né? Eu tirei o props daqui, então ele ignorou o props. Mas, realmente, agora, esse componente já é um stateful component funcional. Porque ele tem use state. Eu poderia vir aqui no use state e dizer o seguinte. Aí vem a mágica, né? Que eu não sei se eu comentei, mas eu vou deixar claro agora. O function component não tem nos seus hooks nenhuma rotina de pre-mount. Não tem porque não precisa. Não precisa. A gente, em teoria, não precisa fazer nada com pre-mount. Se a gente vai usar o estado, a gente pode simplesmente setar as coisas na inicialização do estado. Tá? Depois o use state tem umas formas mais avançadas de usar, que você pode criar uma função para inicializar o estado. Essa função pode pegar algum efeito colateral, né? Efeito colateral são coisas que afetam a função de fora para dentro, para inicializar. Tá? Então aqui eu posso fazer aquele nosso velho operador ternário também, para não fazer uma lógica grande, né? Se eu tiver o props nome, então eu quero que ele venha aqui e eu quero dizer assim, ó, senhor props nome, como a gente tinha feito no outro, o mesmo exemplo que a gente fez no outro. Se tiver o nome, inicializa para mim o nome com senhor fulano. Se não tiver nome, chama ele desconhecido. Tá ali, ó. Seu Thiago. Morto. A gente fez numa linha, a mesma coisa que a gente fez aqui, criando um constructor, chamando o component will mount, refazendo referência ao diz e os caralho, entendeu? Então a gente tá com uma versão muito mais ágil do código, muito mais verbosa, sabendo para que serve o hook, a gente tem uma facilidade de trabalhar com ele de forma muito grande e a gente acabou de ter um componente stateful, funcional, em React, com um terço das linhas que a gente tinha fazendo o class component. E aqui eu vou responder agora a pergunta do Luiz. Por que usar um ou outro? Simplesmente não tem sentido mais usar class component se você está fazendo algo do zero. Não use mais class component. Não há o menor motivo hoje com o estado que está o hook API do React, de você criar uma nova funcionalidade, um novo software usando class component. Tá? O hook API é muito mais simples de aprender, é muito mais rápido de você desenvolver, o teste sai fácil, não tem, como é functional component, você consegue criar lá instâncias desses objetos mocando bem o que precisa, usando gest, usando Cypress, qualquer outra coisa que vocês quiserem usar para teste, tá? Bem mais fácil do que classe ter que ficar instanciando, tá? Mas eu tenho um projeto que tem um monte de class component. Claro que você vai ter component mais antigo, você vai ter que ter um mindset separado nas duas formas, você vai ter que pensar um pouco para trabalhar, saber que dentro da ferramenta que está disponível aqui vai estar disponível num class e vice-versa, né? Porque é diferente o paradigma. Você consegue fazer as mesmas coisas, só tem que mudar o paradigma de pensamento. Mas não há problema, na minha opinião, de você colocar componentes funcionais dentro de uma aplicação que já tem alguns componentes com classe. Tá? Não, não tem problema. Desde que todo mundo que vai dar manutenção saiba o que está fazendo. Pergunta. Daniel, a gente consegue acessar todos os estados aí no use state? O will mount, que é aquele que vai dar o dispose no componente, a gente consegue acessar também? Consegue. E aí eu vou explicar para vocês agora, que é exatamente o próximo pedacinho, a gente consegue fazer tudo que é post mount ou unmount dentro da questão da função. Muito bem. Use effect. Use effect é o cara que a gente vai... use effect.
É o cara que eu quero mostrar para vocês. E o que, que é esse use effect? Todo mundo pensa aí, o pessoal acha que effect é coisa de UI, né? Animação e tal. Não é. No conceito da programação funcional, e aí é conceito de novo, um passinho atrás, independente do React, independente de qualquer linguagem de JavaScript, o que, que a programação funcional diz? Não, ela não diz só isso, mas o que, que é um dos pontos principais da programação funcional? A programação funcional é aquela que funciona como uma função matemática. Primeiro, para toda entrada igual, o resultado vai ser sempre o mesmo. Cada vez que eu somar 2 mais 2, vai ser sempre 4. Então, se eu mudar 2 mais 3, vai ser 5. Então, a programação funcional diz uma das coisas, que é uma caixa preta, a função é uma caixa preta, e não importa se eu, toda vez que eu passar os mesmos parâmetros, a função vai ter o mesmo resultado. É, idealmente, também, eles têm o conceito de função pura. E o que é uma função pura? Também vem da programação funcional. Uma função pura é uma função que não tem side effects. E o que é side effect? Side effect é qualquer coisa que eu altero fora da minha função, de dentro dela, ou qualquer coisa que eu possa alterar fora que afete a minha, o resultado da minha função sem que seja um parâmetro. Entenderam? O side effect é tudo que a gente não controla de dentro da função, mas que pode afetar. Então, isso é uma coisa muito, muito importante quando você vai programar de fora, por exemplo, quando você vai usar um contexto, um conceito de ter que ter coisas imutáveis e tal, o imutável serve justamente para evitar que a gente tenha side effects alterando alguma coisa que a gente quer controlar muito a fundo. Daqui a pouquinho eu vou chegar no estado da aplicação, vocês vão ver que tem tudo a ver com essa parte, tá? Mas então, o React, ele, como é uma function component, ele diz o seguinte, ó, toda função, por definição, ela é pura. Ela é pura, ponto. Isso aqui é uma função pura, não tenho nada fora daqui que vai me afetar que não seja o parâmetro. Só que se eu quiser trazer de fora uma API, se eu quiser botar para fora para um estado, o que eu bem entender, eu preciso botar um side effect na minha função. Então eles criaram um hook que é justamente chamado use effect, que é para isso que serve, que é para usar um side effect. Esse side effect pode ser de fora para dentro ou de dentro para fora. E é justamente nos use effect que consistem os ciclos de vida. Só que ele é feito de uma forma agora que você não vê mais o ciclo de vida na sequência dele. Você vê o ciclo de vida do ponto de vista do componente, tá? É relativo ao estado atual do componente. Então, primeiro, como é que é a forma de fazer um use effect? Você vai chamar aqui use effect. O use effect, ele recebe dois parâmetros. Ele recebe uma função que é chamada toda vez que esse effect é chamado. Também usem arrow function sempre. E um segundo parâmetro que é um array de dependências. E o que significa isso? É como se fosse o watch do Angular, porque a gente já trabalhou com Angular, lá atrás da tabela de S, na verdade, é o watch. Ele fica olhando o valor do estado de algumas coisas e ele dispara essa função que está aqui dentro do useEffect toda vez que qualquer um dos valores, qualquer uma das variáveis aqui de estado que eu delimitar aqui, forem modificadas. Bom, legal, Dani, então, mas como é que eu faço para o mount, o unmount? Então, vamos lá, vamos por partes. O mount acontece no post mount, né, que é o did mount, ele acontece no momento em que eu não passo nenhuma dependência aqui. Logo, como ele não depende de nada, ele vai rodar uma única vez, que é assim que o componente carregou. Tá? Então é aqui que eu faço o meu componente did mount. Simplesmente eu chamo useEffect e eu deixo o array de dependências em branco. Tá? Então eu poderia simplesmente chegar aqui e dizer o seguinte. Vamos colocar aqui, ó, o set nome, e aí agora que é lindo, porque eu não tenho mais o set state e pegar o nome, eu não tenho this, porque o hook do use state me trouxe uma função externa, uma função lá do contexto do React, que é o set name, que é uma função que eu vou conseguir usar aqui para setar o meu nome lá em cima e utilizar, tá? Eu posso vir aqui dar um set nome. Né? E tem duas formas de usar esses setters aqui do state. A forma mais simples é eu simplesmente vir aqui e colocar Daniel Costa. Independente do que vem, eu quero mudar. Assim que ele carregar o sistema, eu quero mudar o nome para outra coisa. Então, a gente vai carregar aqui de volta. Ele não vai pegar, eu acho que eu já sei por quê. Porque o effect ele roda depois. Vamos ver, não tem problema. Daniel Costa, carregou. Tá? Eu precisava salvar direito aqui.
Tá? Então, veio um prop chamado Thiago, ele inicializou o estado com esse prop lá, senhor Thiago, funcionando certinho, e assim que acabou de renderizar o componente, uma única vez, ele rodou esse set nome aqui para mim. Tá? Então, ou seja, esse aqui é o did mount. Ah, como é que eu faria aqui, então, o timer? É, o set timeout? Eu poderia simplesmente colocar aqui dentro desse effect, então, set timeout. E esse set timeout ele vai receber uma error function aqui dentro. E eu vou botar aqui os 2500 milissegundos. E aqui dentro eu posso dizer o seguinte, set nome, que vai ser aqui Daniel Costa. De novo, eu não vou ainda fazer mágica com aquele nome. Ó, senhor Thiago, 2,5 segundos, Daniel Costa. Fechou. Tá funcionando. Tá? Então, esse aqui é o did mount. Então, eu criei um side effect para ser recarregado uma única vez depois que acaba de carregar o componente e eu mandei rodar uma tarefa time consuming. Aqui, esse side timeout seria perfeitamente uma promise da API de sei lá o quê. Passar o CPF, trazer o nome, ou vice-versa. Tá? É, e aí eu tô alterando o state da minha aplicação realmente porque eu chamei o set nome, que é o cara aqui que eu tenho disponível para passar, né, o dado para dentro do meu estado. Então, mesmo assim, mesmo com o side effect, já tá bem mais simples do que o class component. Não sei se vocês concordam comigo. Tá? Ô, Daniel. Pois não. Tu pode explicar um pouquinho como é que é definido esse set nome? Porque, assim, eu que não conheço o React, parece mágica, assim, tu pá, definiu a propriedade ali. Pura mágica. A alteração do valor dela, mas onde é que tá a definição do set nome? Então, é esse cara aqui, ó, useState. Tá vendo que useState é um componente que eu carrego do React. Então, esse é o tal da Hooks API do React. Então, o React ele me fornece funções de sistema que me auxiliam a gerenciar as function components, que são os use, qualquer coisa. Em geral, toda função começa com use, é para usar um side effect. Tá? Então, ele injetou aqui para mim uma função externa nesse componente, que é o useState. Quando eu coloquei useState, o useState ele retorna sempre dois atributos. Por isso que aqui eu uso um destruction. Né? Esse useState ele me retorna um array, a posição zero é a variável que eu vou usar, que está amarrada com o state da minha aplicação. Então, em algum lugar lá, no paraíso do React lá, sabe? O Mark Zuckerberg sentado em cima da nuvem dele, né? Aí ele, lá em cima, em algum lugar, eu tenho uma lista, enfim, não pensa assim, né? Tem um catálogo dizendo assim, ó, esse componente aqui, ó, bem-vindo, F, ele tá usando aqui uma variável de instância de sessão aqui de estado, chamada nome. Então, beleza. Então, tá aqui a referência do nome, ó, deixa, ele manda aqui pra terra e a gente recebe aqui, pelo useState, nome. Tá? Ao mesmo tempo, ele fala assim, tá, mas eu preciso mudar. Então, se você precisa mudar, eu vou te dar o set nome. Então, essas funções, elas vêm do controle do motor lá do React, fornecido pelo useState. Tá? Então, esse useState, se você for, ele retorna um array com dois objetos. O primeiro objeto é a referência à variável de estado que eu vou usar. E o segundo objeto é a referência à função para dar esse set estado. Então, quando eu dou set nome aqui, na verdade, eu não estou setando a variável nome. Então, você pode ver que ela é uma const. Mas eu estou setando o estado lá em cima, em algum lugar lá, entendeu? Cósmico, volta esse nome para o meu componente aqui, o componente atualizado. Ô, Dani. Manda bala. Seria como se você estivesse criando um getter e um setter, né? Para um atributo. É exatamente isso. Só que esse getter e setter não faz parte... Agora ele faz, né? Que eu estou criando instâncias locais de referências a esses getters e setters. Exatamente isso. Faz sentido? Total. É semelhante à propriedade também que a gente vê em outras linguagens, que tu cria, ele já vem com essa função aí de getter e setter. Exatamente. Bem legal, show de bola. É muito legal, tá? E aí te facilita a vida, né? Porque você tem essas referências, são const, não tem perigo de eu pegar aqui nome igual a Daniel, o JavaScript vai dar um erro. Eu não vou nem rodar, tá? Né? Mas o que você tá, quando eu faço use state, eu estou criando uma referência a um novo getter e setter, que não importa o que seja, lá de um atributo que não importa o que seja, que localmente eu vou dar um nome a essas referências para o getter de nome,
e para o setter de set nome. Eu poderia dar qualquer nome aqui, mas a convenção, né, a boa prática diz para usar variável, set variável. Ou se é uma boolean, is variável, set variável. Tá? É aquele contexto lá do Pojo, na época que a gente usava o Java ainda para fazer JB. Tá? É só boa prática. Mas, inclusive, então, a gente... Pode falar. Inclusive, a gente pode criar os nossos próprios use functions, né? Que, na verdade, ela só vai uma função que vai retornar outra função, no caso. Exatamente, exatamente. Tá? Então, depois a gente vai ver, não vou entrar em detalhes hoje nisso, mas o Redux, ele tem as funções dele, Redux, o próprio router tem as funções deles via as funções, né, de hooks. Então, hoje, dá para você programar tudo, bem dizer, com hooks. Tudo, de tudo. Não precisa mais se preocupar em, eu vou converter esse cara para um class só porque eu tenho que usar lá o connect do Redux. Não precisa. Tá? Hoje tudo tem os hooks e a gente pode criar hooks. Inclusive o Facebook, ele diz, olha, programa melhor com a separação de concern. Se você vai fazer um bagulho que é side effect, não bota dentro do seu componente. Cria um hook e chama esse hook e aí você vai usar e você tem a separação de responsabilidades de uma forma muito natural. Então eu honestamente acho que isso aqui é uma puta evolução do framework. Tá? Então vocês viram aqui funcionando, eu poderia simplesmente, né, no set nome aqui. Aí vocês lembram que eu falei o seguinte, que tem uma outra forma de eu usar esse set nome. Eu tenho o set nome, ele vem com duas assinaturas, vamos dizer assim. Uma delas, ele recebe um valor direto e só seta. E na outra delas, eu posso passar uma função de setter. Por exemplo, para fazer um contador, depois, eu pego a atual. Vamos supor que eu tenha vários componentes na minha tela mexendo nesse state, né? E eu não posso só pegar assim, ó, o nome, ponto... nome concatena com qualquer coisa, porque eu posso ter outra coisa mexendo nesse state. Então, se eu fizer uma função setter, ele passa a responsabilidade lá para o contexto. E eu vou usar setter dessa forma agora. Eu posso dizer aqui, ó, n é uma funçãozinha, uma arrow function, né? Que eu vou dizer assim, essa arrow function vai ser, para a gente mimetizar o que vai ser do outro lado, variável n com 2.0. Então, ó, eu passei uma arrow function, isso aqui é a mesma coisa que eu escrever function que recebe n, é exatamente a mesma coisa, e dá um return n mais 2.0, não importa que não tenha, vocês entenderam que a sintaxe aqui está simplificada, mas é a mesma coisa que eu falei isso aqui, tá? Essa linha é exatamente a mesma coisa que isso aqui. Isso aqui em outras linguagens, até de lambda function, enfim. Mas é uma arrow function normal, tá? Então, vocês podem ver que já deu certo, tá? Já deu certo. Senhor Thiago, 2.0, porque assim que acabou os 2,5 segundos, ele pegou 2.0 aqui que não estava em nenhum outro lugar. Então, gente, olha só. Esse código aqui todo é exatamente igual esse código aqui todo, tá? Então, respondendo de novo para o Luiz, cara, não use classe. Ponto. Não tem porquê. Não precisa. Tá? Não precisa. Tá certo? Ah, Dani, mas e aí? Pode falar. O que foi? Cara, essa era a minha dúvida, porque eu via muita videoaula de React, tipo, de mais de 7 meses atrás, que era tudo com classe, aí eu ficava confuso, sabe? Fala essas coisas. Exato. Ninguém fala essas coisas. Tá? E aí, a pergunta que eu não lembro quem foi que me fez antes, me desculpa, mas eu vou responder agora. Oh, mas e se esse aqui fosse um set interval? Você sabe que o set interval, ele devolve uma referência a um contador, né? O set interval é o timer do JavaScript. Const timer igual a set interval, e ele faz aqui... vamos brincar. Olha só, estado, const contador... set contador. E aí eu vou dar use state 0. Não preciso nem explicar o que aconteceu aqui, né? Eu acabei de criar mais uma variável de estado com referências a um getter e setter chamado contador e set contador. E aí agora eu estou inicializando com 0. Tá? Morto, tranquilo. E agora aqui eu estou criando um set interval e eu vou dizer aqui set nome. E aqui eu não vou mais fazer isso. Aqui nós vamos mudar, então. Aqui, em vez de ser Thiago 2.0, nós vamos colocar aqui assim. Contador. Tá?
E aqui, toda vez que esse cara subir, eu vou dizer o seguinte, set contador, C mais 1. Tá entendendo o que tá acontecendo aqui? 2 segundos e meio não, né? Porque agora vamos fazer de 1 em 1 segundo aqui. Pronto. Não pegou o teclado, porque travou o VS Code. Que beleza. Estão me ouvindo ainda? Sim. Tá. Sim, sim. Beleza, sim. Meu teclado, meu VS Code tinha travado. Achei que podia travar do Zoom também. 1000. Pronto. Olhem ali agora na tela. Tá feito. Sabe o que é legal, gente? O que é legal, se a gente fosse monitorar as mudanças aqui no DOM, o que está mudando no DOM inteiro a cada segundo é só essa linha. Não é nem o P, é só esse conteúdo que está sendo alterado pelo DOM em tempo real, pelo React. E é por isso que essa porra é tão rápida. Tá? Então, o que aconteceu? Eu criei aqui uma referência de timer, set interval, que a cada 1 segundo ele vai lá e bota mais 1 no meu contador. Fechou. Fechou. Usando o estado, a aplicação ela tem 2 itens no seu estado, né? Ela consegue gerenciar isso e eu fico atualizando aqui, ó, senhor Thiago, 40, 40, 40, 40, e não importa. Se eu for lá, e aí agora vem uma questão da renderização da árvore, se eu vier aqui modificar o pai dessa função aqui, mudar agora o Daniel, ele vai dar um reload na tarefa, ele volta para zero, né? Mas a questão é que cada vez que eu fizer um render aqui nesse... um re-render nesse cara, por qualquer motivo, no bem-vindo, ele automaticamente vai dar um re-render também nos componentes internos. Tá? Então, se mudou o estado do pai, ele re-renderiza os filhos também. Tá? Por isso que é importante a gente ter os use effects de uma forma que a gente controle. Tá? Caso contrário, o componente não tem re-render. Então, aqui eu estou usando o set contador dentro do use effect. Tá? E aí eu posso... ver a parte de... Pode dá falar. Pra ver a parte de renderização no, se tu tiver o debug do React, lá na parte de profile, dá pra ver a setinha, a parte que tá se renderizando da aplicação. Ele mostra, né? Tem uma extensão do nome, React DevTools, dá pra ver isso, bem lembrado. Inclusive, tá? Quem for mexer com isso, pegar essa React Debugger aí no extensão do Chrome, que é essencial pra poder trabalhar. Muito massa, é isso mesmo. Tá? E aí, pessoal, a pergunta que foi feita antes, pô, mas como é que eu desmonto? Então, lembra que eu falei que ele tem um ciclo de vida, mas não é exatamente voltado ao ciclo de vida. Ele é voltado ao side effect. E isso é uma mudança de paradigma que resolve todos os problemas que a gente tinha com o ciclo de vida. Porque eu vou pensar o seguinte, quando esse side effect entrar, eu vou fazer essa coisa aqui. E quando o componente for destruído, o que, que eu faço? Então, como é que eu digo aqui? Será que eu tenho uma outra função que é useEffect ou unUseEffect? Não. Os caras são geniais. Eles colocaram um return. Quando você retorna alguma coisa aqui, o código que está no return é chamado ao desmontar esse componente. Isso é fantástico. Então, como eu tenho set interval, se eu for navegar para uma outra tela dentro dessa própria página, essa porra desse interval vai ficar rodando. Vai ficar rodando. Eu preciso dar um clear interval nele. Entendeu? Isso é, de novo, apenas no JavaScript, quem não sabe. Então, isso dá um lag de performance. E, cara, até programador cascudo já passou por isso. Eu já passei por isso recentemente, o Oscar. A gente descobriu um negócio lá que tinha perdido num lugarzinho lá, um negócio que fazia um interval de ficar monitorando e a gente... Ele ficava se acumulando, mesmo trocando de rota. Ele continuava se acumulando no contexto da aplicação. Então, né? A gente vai aprendendo com as porradas. Então, a forma de fazer aqui também pode ser uma arrow function. Então, o return. Você vai retornar uma função que vai executar qualquer coisa. Então, é o clear interval passando a variávelzinha que eu acabei de criar. Timer. Pronto. O que isso aqui vai fazer? Se eu fosse navegar para fora dessa tela, ele ia dar o clear interval e ia parar de ficar essa thread contando ali o contadorzinho para mim, tentando atualizar uma UI que nem está mais em evidência. Tá? Então, simplesmente, quando eu tenho um return dentro de um effect, é o will unmount. Tá? Só que o unmount não está mais no componente, o que é genial. O unmount agora está em cada effect. E eu consigo controlar o que eu vou mexer ou não. Então, de novo, tem aqui a subscription,
de um socket ou alguma coisa de PubSub, ou de algum evento de interface de usuário, eu vou desregistrar aqui no, geralmente, nesse primeiro side effect, que é o side effect que não tem nada, que é o cara que é o, como se fosse o did mount. Tá? E aí eu vou fazer o seguinte, para deixar a nossa interação aqui mais interessante, eu até imagino depois que a gente fecha a parte aqui, pelo menos por enquanto de código. E se eu quiser controlar o contador, né? Você falou que... Pô, Daniel, você falou que tem aqui uma matriz de dependência. Como é que funciona isso? Então, funciona o seguinte. Eu quero fazer uma verificação toda vez que o contador for 10. Eu quero zerar. 10. 10 tá bom, né? Para não ficar tão longo. Então, eu vou criar aqui um useEffect. useEffect. Que, de novo, o useEffect recebe dois parâmetros. Um é a função que ele vai disparar quando for a hora, né? Quando ele for trigado, e o outro é uma matriz de dependências. Eu posso dizer aqui que agora esse effect dá um watch. Não é o termo que o React usa, mas é o termo que a gente está acostumado a usar. Então, eu posso dizer o seguinte, ó, esse side effect, ele dá um watch no contador. Ah, mas se fosse contador e nome, eu poderia colocar contador e nome, não tem problema. Poderia fazer assim, é um array de atributos do meu componente que eu fico observando. Então, eu posso dar o componente. Então, eu vou dizer assim, ó, if, vamos lá, if, bem simples, if contador maior do que 10, então, eu vou dizer set contador, que já está setado lá em cima, tá bem lindo, 0. Vamos ver agora. Ó. Então, tá ali. Vamos esperar chegar no 10. A gente vai ver que vai zerar. Ô, Dani. 0. Senhor. É, lá no Angular, quando a gente tem uma matriz assim, que a gente passa como referência, ela tem que ser usada como parâmetro da função lá em cima, né? Por causa da injeção de dependência, né? É, nesse caso aí não precisa? Nesse caso eu não tenho injeção de dependência no React. Tá? Quem faz para mim o trabalho de lidar com essas referências aqui é o próprio useState. Então... Não, eu entendi, mas assim, ó, o que eu estou perguntando é que, para mim, se eu fosse fazer isso, eu colocaria lá na linha 18, né? Entre parênteses, né? 18. Ah, perfeito. Precisaria, se a gente não estivesse usando o ECMA 6, porque aqui agora ele entende que esse contador faz parte do escopo do contexto de fora. Entendeu? Entendi. Então não precisa. Mas ele é o mesmo? É o mesmo, é a referência. Tá. E tanto que o set contador é o mesmo também. Tá. Mas ele passa lá para dentro, né? Se eu botar, por exemplo, bota lá na linha 18, lá, entre parênteses, count. Aham. Uhum. E muda esse contador aí para count. É que não vai dar nada, ele vai dizer que ele não recebe um parâmetro. A useEffect, a função dele, não recebe um parâmetro. Ah, não recebe o parâmetro. Não recebe parâmetro, é vazio. Então, nós vamos chegar no 10 e vai passar para o 11, eu acho. Nunca fiz esse teste, mas é até bom que a gente descobre. É porque assim, que não existe, né? Entendi. É porque eu não vejo a necessidade, porque ele vai chamar a função quando o contador mudar, né? Exatamente. Não necessariamente ele vai passar comparando. Eu entendi agora. Isso. Quando esse cara mudar, e aí ele muda aqui, ó, a cada um segundo. Veja, sim. Quando esse cara mudar, e onde é que muda? E você vê onde estão os 7 contadores. Aí ele chama a função. E nessa função eu faço o que eu quiser dentro do contexto do meu componente todo. Entendeu? Não, ficou claro para mim. Perfeito. Tá? Então, gente, olha só. A gente acabou de fazer um componente funcional com um estado, com um ciclo de vida, funcionando exatamente igual ao Class Component.